Estamos neste enquadramento fantástico à volta do nosso mosteiro de São Miguel de Refoges, um mosteiro beneditino, naturalmente, que nós tentamos preservar ao máximo, tentando fazer algumas obras de requalificação dos interiores e também do exterior, que foi o caso mais recente, com as coberturas todas requalificadas, quer da ala nascente, quer da ala poente. Cobrimos o mosteiro todo, retalhamos tudo e, portanto, fizemos e também a recuperação de toda a fachada, do ábside da igreja. Fizemos uma candidatura ao Portugal 2020 no valor de 2 milhões de euros, 1 milhão e meio, sensivelmente 1 milhão e 600 mil para obra física e 480, perto de 500 mil euros para um programa cultural, todo ele à volta do mosteiro. Um programa cultural muito diverso, música barroca, música DJs. Fizemos a última iniciativa que fizemos aqui do programa cultural, a que chamamos Mosteiro de Emoções. Foi um abraço ao mosteiro, à volta com 5 mil cachecóis. Temos aqui quase 5 mil pessoas a dar um abraço ao mosteiro. Já tínhamos dado um anteriormente com crianças do agrupamento de escolas, apenas com as crianças. Agora esta aqui, a última iniciativa, foi um abraço da Alain, um abraço ao mosteiro. E apareceram à volta de 5 mil pessoas a dar aqui um abraço ao mosteiro. Naturalmente, 5 mil pessoas não deram um abraço, mas deram dois ou três. E foi uma imagem muito bonita, foi uma iniciativa fantástica. E essa foi a última iniciativa que fizemos. Recuperamos também a livraria, a antiga livraria do mosteiro. Está recuperada, não sei se já tiveram a oportunidade de a visitar, mas está recuperada. E estamos a fazer outras, fizemos outras recuperações, como sendo aqui o desassoreamento aqui da Ribeira de Penoutas, também, que já está terminada, porque havia algumas infiltrações e, segundo os parceiros técnicos da Direção Regional da Cultura do Norte, era necessário fazer esse desassoreamento. Fizemos.